O Hospital Geral Unimed cerca você de cuidados para mostrar o que faz o nosso serviço único. A estrutura causa menos estresse, com mobiliário moderno, camas eletrônicas, alimentação atrativa. Aqui o paciente é nosso hóspede. Tem serviços de copa, ambiente wireless e enxoval personalizado. Deixar o HGU mais agradável faz parte do conceito de hotelaria hospitalar, que ajuda na recuperação. Hospital Geral Unimed, certificado pela Organização Nacional de Acreditação.